Júnior Som. E aí galera, beleza? Iniciando mais um vídeo aqui da loja Júnior Som. O projeto de hoje vai ser bem diferente, eu acho que ninguém viu ainda no YouTube aí. O cliente pediu para fazer uma corneteira com bateria dentro, galera. Vai ser um desafio novo e lembrando que os módulos também vão ser na corneteira. Então qual que vai ser a ideia que eu vou fazer para ele aqui? Nós vamos, em vez de fazer o painel de módulo atrás da caixa de grave, já fazer o painel de módulo na corneteira e vai ter uma bateria dentro. Então acompanhe, vai ser a montagem de um Palio Sport. O cliente já tinha no carro, mas estava meio bagunçado. Eu vou mostrar para vocês aí como é que estava, né? E qual que é a ideia que eu tive para deixar aí bem bacana. Então vamos dar início nesse projeto. E a galera que não sabe a importância do like no vídeo, já deixa aquele likezão que fortalece muito, tá? O YouTube entende que o conteúdo é legal e ele manda para mais pessoas e mais pessoas vão conhecer o meu trabalho aí. Então se você puder me dar essa força, deixa aquele likezão no vídeo aí. Tamo junto? Não sei se vocês estão notando aí, a qualidade da imagem do áudio vai melhorar muito. Eu fiz um investimento pro canal aqui, que eu sei que vocês merecem, beleza? Então vamos passar para a loja lá do lado. Vamos começar a cortar tudo direitinho. O Palio já tá ali fora já e eu vou mostrar para vocês aí logo logo ele tocando. Então acompanha o vídeo aí, tamo junto. Já chegou tudo aqui na loja já. Dá uma olhada aí, vou mostrar para vocês com detalhes todos os componentes que a gente tá usando nesse projeto. Então vamos começar aqui pela bateria, tá? Uma bateria da Bosch, 115 amperes estacionária. Para quem não tem espaço para estar colocando muita bateria, eu aconselho estar colocando ela. Ela é bem forte, uma bateria muito boa mesmo, tá? A gente vai estar usando também uma fonte de 120 amperes da JFA, vai estar carregando essa bateria aí e mantendo todo o sistema. Já usar também uma Taramps TS-400, 4 canais, para estar tocando o drive e o Twitter, tá? Rádio da Pioneer com CD e USB, modelo antigo. A gente vai estar usando também um processador de áudio J4 Pro da JFA. Controle K1200, voltímetro sequenciador JFA. Uma banda Ice de 2500. Cabeamento todo blindado da Stetson. 2 drives D405 e 2 eros de 800, tá? Os dois alto-falantes aqui eu já reformei eles, coloquei o kit original nos dois. Porque estava com paralelo e estava muito ruim. Então assim, o que está faltando nesse projeto que eu não mostrei para vocês, vai ser 2 Twitter ST400, tá? Pessoal, dá uma olhada aí. Isso aqui era a caixa antiga do projeto, que tava no Palio Sport, né? Então, ó, dois alto-falantes de 15, duplo triângulo, tem as curvas tudo direitinho. Mas essa caixa parece que foi molhada, sabe? Ela tá bem inchada e ela tá muito pesada. E aqui é a corneteira, tá? Que é o desafio desse projeto aí que eu comentei com vocês. Por que que é o desafio? Porque tem que colocar uma bateria aqui dentro e a estética não me agradou, sabe? Uma corneta de um lado, uma corneta do outro e o meio vago assim. Em cima aqui ficava todos os amplificadores com rádio, né? Então lembrando que na traseira do Palio, ó, vai tampar praticamente a visão inteira e não deu um ar assim, estético muito legal, né? Então vamos fazer o seguinte, eu tô pensando em criar uma corneteira que a gente coloque 2 tweeter pelo menos, um voltímetro ou processador na frente, pra gente conseguir ocupar o máximo possível a parte da frente, assim, pra dar uma estética legal. E lembrando que colocando o tweeter vai melhorar muito a qualidade do áudio. Outra coisa, colocar os amplificadores em cima vai aumentar muito, vai tampar a visão. Então vamos ver se a gente consegue, né? Tá fazendo um painel de módulo atrás da corneteira, embutido com LED. E tentar manter o banco na trava original. Lembrando que esse projeto aqui, o banco não tava na trava original, tá? Mas a gente vai tentar mudar tudo isso que eu falei e ainda manter na trava. Pessoal, dá uma olhada aqui. Já deu início na caixa do Palio. Olha aí. MDF de 15 da Berneck. O duto, a gente fez um modelo diferenciado nele aqui para não ficar a madeira totalmente reta, né? Tudo com parafuso de 10 em 10 centímetros. Curva de 45 de um lado, do outro. Então já tá bem adiantado. Você vê que ela ficou até bonitinha, até sem forro, né? Então aqui já tá com selador, vamos pintar de preto, vamos colocar o forro. Quando tiver mais adiantado que já vou mostrando para vocês. O mais difícil desse carro vai ser a parte da corneteira, né? Como vai ter a bateria dentro. Então assim, vai ser algo bem trabalhoso. A gente vai ter que criar algo que fique bonito, prático. E que fecha o banco na trava, pelo menos na segunda trava, né? Então só um desafio aí que a gente vai ter que pegar. De acordo com o que a gente for fazendo, a gente vai tendo ideias, eu vou mostrando pra vocês aí. Então fica ligado no vídeo aí, tamo junto. Olha aí pessoal, a caixa já tá dentro do Palio já. Tá no jeito com as curvas, já tá pintado aqui de black piano no meio. E com alumínio, tá? Dando um acabamento legal aí no projeto. Então agora a gente vai fazer o seguinte. Essa parte da caixa aqui é tranquilo, né? A gente vai estar passando agora pra corneteira. Dá uma olhada aí, igual eu comentei com vocês. Olha a ideia. Um drive de um lado, um drive do outro, os dois tweeters no meio. Voltímetro sequenciador na frente, ou seja, a gente preencheu o vago da frente. Lembrando que a corneteira tem que ser alta por causa da altura da bateria, tá? A bateria da Bosch estacionária, dá uma olhada aí, ó. Então ela tem 25 centímetros, a gente precisa colocar ela aqui dentro, então a corneteira não tem como ficar muito baixa. Esse buraco aqui em cima vai ser o acesso à bateria, vai ter uma tampinha. Igual eu comentei com vocês aqui, ó, a parte de trás, onde já colocou o branco sujo, vai ser o painel de módulo embutido, tá? E vai ter esse aro aqui. Então, resumindo, a gente resolveu o problema da estética da caixa, a gente vai melhorar a qualidade do áudio colocando o tweeter, e os amplificadores vão ficar aqui bem mais organizados, dando um acabamento melhor no projeto. Qual que agora vai ser o desafio? A gente colocou no carro, o banco não está fechando ainda na trava original. Então eu vou tentar quebrar a esquina aqui da caixa para a gente ganhar mais ou menos um dedo e meio, dois, para a gente conseguir fechar esse porta-mala. Se eu fechar o porta-mala na trava original com esse projeto, que vai ficar muito legal. A gente resolveu a estética, melhoramos a qualidade do áudio e entregamos para o cliente na trava original. Agora já vai dar para o pessoal ter uma noção do que a gente está fazendo. Dá uma olhada em como é que vai ficar a frente da corneteira. A gente cortou os cantos, né? A gente vai tampar esse buraquinho aqui agora. É só colocar uma madeira por dentro e passar a circular de novo, do mesmo jeito que eu fiz aqui, ó, com essa madeira. Fica fechadinho. Então tá no jeito, vamos colocar a bateria ali para a galera entender como é que vai ser, ó. 2 drives, 2 tweeter, voltímetro, a bateria fica aqui. Vai ter uma tampinha aqui em cima. E na parte de trás, painel de módulo com todos os módulos, fonte, processador, tudo direitinho. Agora qual que é o dilema? A gente conseguiu colocar dentro do carro, ali é o aro que vai ficar em volta do painel. A gente conseguiu colocar dentro do carro, o banco ficou na trava original, deu tudo certo, tá? Por isso que a gente teve que cortar bastante aqui, ó. Agora a gente precisa arrumar um lugar para colocar o rádio, tá galera? Porque o rádio não vai caber aqui no painel e olha como é que fica aqui dentro, ó. Fundo do tweeter perto da bateria, um drive de um lado, outro drive do outro. Então nós vamos arrumar um lugar agora pro rádio. Já mostro pra vocês aí. Pessoal, depois de um tempo aqui quebrando cabeça, né? Eu pensei em fazer uma caixinha com rádio em cima, mas a gente ia ter aquele problema de tampar um pouco a visão do cliente. A gente pensa em tudo nisso, porque é chato, né? Olhar pra trás, ter alguma coisa tampando. Então a gente conseguiu arrumar um lugarzinho pro rádio. Lembrando que o rádio é tudo pelo controle de longa distância, não precisa nem ter acesso a ele, né? Que dá o acabamento da bateria. Então você arranca a tampa, ó. Já vai sair com a gaveta, tá? O rádio vai entrar entre a bateria e o drive, vai ficar nesse cantinho aqui, ó. Então foi a melhor forma que a gente conseguiu aí. Então acho que vai ficar bem top, né? O visual da frente já ficou boa, cortou a esquina, tirou aquele ar de quadradão. Agora a tampinha da bateria já com a gaveta do rádio. O rádio vai ficar de ladinho, mas também se ele estiver tocando com a mala aberta, ele vem aqui, ó, coloca a pendrive, roda o volume, fica bem legal. Então é isso aí, vamos forrar agora e já mostro pra vocês forrado e logo logo o carro já tocando. Dá uma olhada aí, galera, vê se tem condição isso aqui. Como é que ficou compacto, tudo mesmo. Olha aqui a fiação da fonte, da T400 bem perto uma da outra, né? Olha aqui, o RCA quase a conta no módulo. Olha aqui nesse canto. O outro RCA encostando aqui na madeira. Muito compacto, tá? Processador J4 também quase encostando na TS-400 aqui, ó. A gente colocou até uma borracha aqui para não dar interferência no RCA. Então fica muito, muito à conta. E olha aí, colocamos a moldura vermelhinha a combinar com o Palio Sport vermelho, tá? Pessoal, vamos dar uma olhada aqui como é que ficou o Palio Sport. Já ficou pronto já. Olha aí como é que ficou a montagem. Vamos abrir aqui pra galera ter uma noção. Olha aí, galera. Igual eu falei pra vocês no vídeo, né? A ideia principal aqui era deixar essa corneteira um pouco mais ocupada, devido a ela ser muito alta, para não dar um visual muito feio. Então eu tentei melhorar ao máximo, colocando os 2 tweeter, o voltímetro sequenciador da JFA, o estrobozinho de cada lado, teve que cortar a esquina, né? O banco continuar na trava original e o porta-mala fechando certinho. Então tá aí, ó, 2 eros de 800, 2 D405, 2 ST400, o radinho ficou aqui em cima. Aqui tem a caixinha para dar manutenção na bateria, tá? Com 2 parafusos, só abrir, consegue dar manutenção na bateria e mexer em tudo. Então aqui ficou o regulador do LED, do estrobo, o LED do controle. Vamos dar uma olhada agora no painel de módulo lá dentro. Acompanha aí. Dá uma olhadinha no painel aí, galera. Ficou baixinho, né? Vai ter uma visão legal traseira, igual o cliente tinha pedido. Não tampou a visão traseira, ficou mesmo da altura da bateria. E o banco na trava original, que é o mais legal aí, ó. Vamos fechar aqui pra galera ver. Aí, ó, na trava original, ó. Tá travado certinho. Agora vamos dar uma olhada aí no painel. Então olha como é que ficou o painelzinho, ó. A conta, tá? a Ice 2500, 2 ohms, casando certinho com os dois alto-falantes de 4. Processador J4 Pro, tem uma TS-400 4 canais e uma fonte da JFA de 120, sistema de carga inteligente. Só pra galera ter uma noção, olha a distância que fica o RCA do terminal da bateria, do RCA do outro amplificador e dos fios da fonte com a TS-400, ó. É tudo muito apertadinho, então não teve como colocar o rádio aqui. Lembrando que aqui dentro ainda tem uma bateria, tá? De 115 amperes da Bosch, atrás do processador e da TS400. Atrás da fonte tem uma 405, vindo encostar até na madeira. E atrás da banda outra 405. Então o pessoal que está assistindo aí pode me perguntar, ô Júnior, mas para que o cliente fez isso e tal? O que que acontece, galera? A ideia no início eu achei meio maluca também. Falei, para que vai ficar pesada a corneteira e tal? Mas a ideia dele foi boa, sabe por quê? Ele vai usar esse projeto tanto no carro como em casa. E outra coisa, ele tem o step dele normal aqui. Se ele precisar de tirar a caixa, vai ser pesada, mas ele tira a corneteira, desconecta a tomada da caixa de grave, coloca ela no chão. Uma pessoa sozinha, com vontade, carrega essa corneteira, tá? E os dois alto-falantes também não é tão pesado, dá para tirar. Então ele continuou com o step do carro original, o banco travando na trava original, ou seja, não tem tanto perigo, né? Que um som desse tamanho, se der uma freada, ele vai para dentro do carro. Então o banco vai continuar travado e a tampa também fechando, ó, certinho com o banco na trava. Então assim, ele ficou com um som relativamente de um porte médio, com step, tudo direitinho, sem precisar de colocar a bateria no chão do carro. Então ficou assim, bem organizado, beleza? Então vamos fazer o seguinte, vamos colocar ele para tocar agora aí, que eu tenho certeza que vocês estão querendo ver ele tocando. Então olha aí, vamos ver o gravão do Eros de 800. E o painel, o que vocês acharam aí? Coloca nos comentários aí qual que é a sua opinião. Achou que ficou legal? E vou aproveitando para mostrar para vocês aqui. Olha que legal esse abajur que eu ganhei. Deus é fiel. Colocou eu sentado em cima daquele paredão da Hilux. Isso aqui é tudo feito no cano de PVC, né? Com lâmpada dentro e tudo furinho com broca. Olha que legal. E aqui embaixo escreveu Júnior Som com a mesma fonte. Olha aí que top. Júnior Som e atrás o emblema. O problema aqui é grave, ó. Ficou bem legal mesmo. Então vou estar agradecendo aqui o Leandro, ele mandou uma carta pra mim. Oi Júnior, beleza? Ele chama Leandro, tem 30 anos, né? Isso aqui é um pouco do trabalho dele, ó. Chama Mundo Criativo das Artes. Dá uma olhada aí no Instagram e no YouTube. Ele colocou aqui que mandou esse presente pra mim, eu gostei muito e vai ficar aqui na minha mesa. Então todo vídeo agora vocês assistirem aqui pra frente, sempre vai estar ligado ali, vai estar até ajudando a gente na iluminação aí. Obrigadão, Leandro, parabéns pelo seu trabalho aí, eu fiquei muito satisfeito. Sei que deve ter dado um trabalhão para fazer, mas ficou muito legal mesmo. Dá uma olhada aí, eu de boné sentadão em cima da caixa. Essa foto tem lá no Instagram. Gostei demais, obrigado, meu Deus abençoe. Galera, vou mostrar para vocês uma música minha favorita do Racha. Essa aqui quando toca chega até a arrepiar, olha aí. Extreme, atura ou surda. ficou aqui 00, deixa eu apertar ele aqui. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Projetinho ficou legal, ficou na vontade do cliente, né? Igual eu falei pra vocês no início, eu achei assim, nó, será que vai dar certo? Será que vai ficar legal? Mas no final eu gostei, a ideia foi boa, né? Ficou com o step, o banquinho na trava. E antes ele tava tirando o step pra colocar a caixa, tinha que desmontar uma lateral dessa aqui, andava com o banco solto. E é igual eu falo pra vocês, né? Só existe o Júnior Som graças a vocês aí. Obrigado pelo carinho. Valeu, tamo junto, até o próximo.